irmã, meu irmão, eis que nos encontramos mais uma vez para escutarmos juntos a palavra de Deus e meditá-la. Como homens e mulheres discípulos de Jesus Cristo, nosso alimento é a palavra. Vivemos da palavra que nos ilumina, aquece nosso coração e inspira nosso agir. Por isso, à palavra dedicamos tempo e atenção, escuta e meditação. Prepare-se agora para ouvir o texto sagrado de hoje. Fique atento à palavra que será proclamada, mas antes, suplique comigo. Trindade Santa, Pai, Filho e Espírito Santo, vós vos revelastes Deus da palavra, quisestes dialogar com a humanidade, de modo especial por Jesus, o Verbo encarnado. Queremos escutar, acolher e meditar vossa palavra. Derramai em nós o espírito de amor. Concedei-nos um coração que escuta, pondera, discerne e escolhe em conformidade com vossa santa vontade. Enchei-nos do ardor missionário para dar testemunho da luz, a verdadeira luz, Jesus Cristo, luz do mundo. Fazei de nós servidores do vosso reino e operários da fraternidade. E deixai a Senhora Auxiliadora nos acompanhar nos caminhos desta história, inspirando-nos o cuidado pela vida e a promoção da paz. Assim seja. Amém. Irmãos, quem se gloria, glorie-se no Senhor, pois é aprovado só aquele que o Senhor recomenda, e não aquele que se recomenda a si mesmo. Oxalá pudesse suportar um pouco de insensatez da minha parte. Na verdade, vós me suportais. Sinto por vós um amor ciumento, semelhante ao amor que Deus vos tem. Fui eu que vos desposei a um único esposo, apresentando-vos a Cristo como virgem pura. Prezada irmã, prezado irmão, a Igreja celebra no dia 23 de agosto a festa de Santa Rosa de Lima, virgem padroeira da América Latina. Quem foi Santa Rosa de Lima? Falecida em agosto de 1617, Rosa de Lima foi canonizada em 1671 pelo Papa Clemente X. Primeira santa do continente americano, ela recebeu o título de patrona principal da América, das Filipinas e das Índias Ocidentais. Seu nome era Isabel Flores e de Oliva. Nasceu em Lima, no Peru. Seus pais eram espanhóis. Recebeu logo o apelido de Rosa, por ser considerada muito bela. Aos 20 anos, tornou-se membro da Ordem Terceira Dominicana, vestindo seu hábito em 1606. Passou então a viver num eremitério, construído no fundo do jardim de sua casa, onde dedicou-se a severas penitências, acompanhadas de incompreensões e de diversas enfermidades. Foi muito atenta às necessidades dos mais pobres, vivendo intensamente uma espiritualidade com traços marianos, eucarísticos e penitenciais. Os escritos de Santa Catarina de Sena tornaram-se uma inspiração para a experiência mística de Santa Rosa de Lima, que faleceu aos 31 anos repetindo: Jesus, Jesus, fica comigo. Para a missa de hoje, há leituras e orações próprias. A primeira leitura é tomada da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Nos versículos escolhidos, o apóstolo Paulo faz uma indicação preciosa para o caminho da santidade. Ele diz assim: Irmãos, quem se gloria,
glorie-se no Senhor, pois é aprovado só aquele que o Senhor recomenda, e não aquele que se recomenda a si mesmo. Tais palavras nos fazem recordar as insistentes referências do Papa Francisco ao risco da autorreferencialidade, isto é, a pessoas que vivem voltadas apenas para si mesmas, colocam-se como centro das atenções do mundo e das relações e buscam uma glória neste mundo que as faz insensíveis às outras pessoas. Gloriar-se no Senhor é gloriar-se por ter Deus como Senhor. Aqui o apóstolo inspira-se na palavra do profeta Jeremias, que escreveu: assim diz o Senhor, não se glorie o sábio de seu saber, não se glorie o soldado de sua força, não se glorie o rico de sua riqueza. Quem quiser gloriar-se, glorie-se disto, de conhecer e compreender de que eu sou o Senhor. Sem dúvida, estas palavras foram bem compreendidas por Santa Rosa de Lima. Ela soube especialmente não gloriar-se de si mesma, mas esvaziou-se de toda honra e glória para viver na simplicidade, na pobreza, na penitência, buscando o serviço do Senhor, especialmente presente nos mais pobres. Que o Senhor nos dê a graça de imitar o exemplo de Santa Rosa de Lima, dedicando-nos a vida a Ele e aos seus ensinamentos, assim como reza a Igreja. Ó Deus, inspiraste Santa Rosa de Lima, inflamada por vosso amor, a deixar as coisas do mundo e dedicar-se inteiramente a vós, em austera penitência. Concedei-nos, por sua intercessão, seguir na terra os vossos caminhos e saborear no céu as alegrias eternas. Oremos. Ó Divino Pai Eterno, tendo ouvido e meditado a palavra sagrada, concedei-nos dar testemunho da luz do vosso amado Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. Ele que vive e reina convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Venha sobre você, minha irmã, meu irmão, e sobre sua família e sua comunidade a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.